Mantendo uma tradição de longa data, desde sexta, sábado e domingo, foi realizada a 86ª Festa da Fogueira de São Pedro e São Paulo, ou seja, dias 7, 8 e 9 de julho de 2023, com uma extensa programação. É isso mesmo, estamos aqui, mais uma tradicional festa São Pedro e São Paulo, 86ª edição. Então, um momento muito importante para toda a comunidade da região, realmente é uma tradicional festa, que, claro, todos pedem a proteção de São Pedro e São Paulo para todos nós. Essa festa realmente mexe com todos, muita emoção, muito momento de reflexão pela atividade religiosa e tradicional na festa. É claro, aquele momento especial, porque quando ocorre o acendimento da fogueira, enfim, todas as pessoas fazem suas preces e pedem a bênção e proteção de São Pedro e São Paulo. Alguns registros no decorrer de sábado, pouco antes do acendimento oficial da grande fogueira. Festa São Pedro, que há anos traz tantas pessoas, tanta gente aqui, esse colorido especial. E eu estou feliz mais uma vez, Budal, por estar presente nessa grande festa que reúne tantas pessoas maravilhosas. Marco, a gente tem que valorizar o teu trabalho, porque pelo que parece você vai ser o locutor da festa de novo. Sim, exatamente. Vamos agitar, vamos chamar o povo e vamos aí trazer a alegria mais uma vez, porque afinal de contas a festa merece tudo isso e muito mais. Exatamente, para a realização de tão grandioso evento, de festa tão bem participada e concorrida, é necessário reconhecer e expressar o nosso agradecimento às nossas valorosas equipes de voluntários, colaboradores, sejam eles moradores da comunidade ou amigos que vêm de outras localidades. Fica aqui a todos e a cada um e a cada uma a nossa palavra de agradecimento e reconhecimento pela valorosa colaboração. Destacando sempre a presença para a comercialização de inúmeros produtos de expositores, bem como de completa praça de alimentação, composta de suculento xisto, pastéis, bolos, batata frita, quentão, bebidas e muito mais iguarias julinas. Também o pároco Padre Fábio, atendendo a nossa reportagem, efetuou, em nome da paróquia, um momento de oração e bênção para todos. Dirigindo-nos agora a toda a audiência da TV 1000, nós recordamos que o acender da fogueira recorda a chama da caridade, nos lembra aquilo que fala o apóstolo Paulo: a caridade de Cristo nos impele. Que a luz de Cristo esteja sempre acesa em nossos corações e que haja em cada lar, cada família, em cada coração paz constante, felicidade sem fim e saúde duradoura. E sobre todos e cada um, cada uma, desçam as melhores bênçãos do céu, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um grande abraço a todos. Já o presidente do Conselho Paroquial também efetuou vários agradecimentos e comentou a homenagem que seria feita ao grupo do Apostolado de Oração, os quais comemoram seus 60 anos e efetuarão um acendimento oficial da grande fogueira. Uma vez que vocês acenderam, há 10 anos atrás, no cinquentenário, e agora nos 60 anos, né? Então, realmente, e essa iniciativa do padre de trazer as pessoas que fazem parte da comunidade, não desmerecendo as autoridades que são importantes, mas assim, realmente valoriza o local, as pessoas que ajudaram a construir a paróquia. E nesse momento, agradecer a comunidade pela participação. Nós estamos com um pátio, né, da igreja cheio, né? São Pedro colaborou bastante, né? De manhã deu aquela chuvinha para dar uma refrescada, aliviar algum pó. E assim, realmente, agradecer as pessoas que fizeram acontecer a festa, as pessoas que há 86 anos atrás tiveram a ideia de começar a festa, isso é muito importante. E nós estamos, acho que, fazendo jus ao que eles começaram. Muito obrigado a todos, espero que todos tenham se divertido bastante nessa festa, se divirtam bastante nessa festa. E se Deus quiser, no ano que vem, em julho, estaremos aqui de novo, com a graça de Deus e com o Espírito Santo nos inspirando sempre. Breves falas já na abertura oficial do evento. Eu, como prefeito, parabenizo a todos os organizadores por manter firme, por manter acesa esta chama da grande fogueira de São Pedro e São Paulo, aqui no bairro São Pedro. São 86 anos de história, 86 anos de festa.
a 86ª fogueira de São Pedro e São Paulo será acesa daqui a alguns instantes com a bênção do Padre Fábio, que faz um trabalho lindo, maravilhoso, um trabalho de religiosidade muito bonito aqui no bairro São Pedro. A melhor idade, que estão sempre ali na oração, aquela oração do silêncio, mas estão sempre presentes na comunidade. A gente sabe que as forças físicas às vezes já não ajudam para serviços braçais, mas na oração perseverante desse grupo e de vários grupos, a comunidade é abençoada e santificada. E nesses 60 anos, não vamos nominar pessoas que passaram por esse movimento nessa comunidade. Certamente temos aqui parentes, às vezes filhos, netos, ou parentes que vão me lembrar, meu pai, minha mãe, minha avó, pertenceu ao grupo do apostolado da oração. E o momento mais aguardado da festa, a contagem regressiva do acendimento oficial da grande fogueira. Momento especial na nossa noite. Vamos lá, comigo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos aplaudir. A emoção tomando conta. Momento em que a fogueira é acesa. Viva São Pedro e São Paulo! De novo, viva São Pedro e São Paulo! De São Pedro e São Paulo. Esta chama não pode apagar. Nós fazemos parte dessa história. São Pedro e São Paulo, protegei a todos.